Alô, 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 galera do canal, olha aí o pacotão que chegou hoje, tá? Olha só, pacotão. Olha aí o tamanho deste pacote, tá, pessoal? Chegou hoje, tá? Fui taxado nesse pacote aqui. Vou deixar aqui do lado para vocês verem aqui quanto que foi a taxa, tá? Mas também eu falei pro China, China, faz um pacote menor. Olha o tamanho que o China manda um pacote desse. Tem como passar um pacotão desse aqui sem ser taxado? Não tem. Ô, abençoado. Vamos lá, pessoal. Vamos fazer esse unboxing aqui, tá? Demorou aí. Esse pacote demorou muito porque esse correio abençoado aqui do Brasil, vou te contar, é uma bênção, mas não adianta reclamar não, quem reclama não vai para frente. Então vamos lá, vamos fazer esse unboxing aqui, pra gente ver o que tem aqui dentro, e a galera aí quiser importar aí, os links estão na descrição, tá? Vamos lá ver o que tem aqui, rapaz, tem coisa pra caramba aqui dentro, hein? Olha aí, um, dois, três, quatro, cinco, seis e mais um monte de coisinha aqui dentro. Vamos lá, aqui, pessoal, ó. São o quê? São pulseiras, tá, pessoal? Pulseiras para i8 Lite aí. A pulseira parafusada. Esse aqui é um Bluetooth, né? Pra usar no carro. E aqui um brindezinho que ele me mandou. Uma pulseira Rayball. Para 44 mm. Não tem mais nada no pacote. Então foi isso aí mesmo, pessoal. Aqui, ó. Pulseira aí, ó. Vou deixar o link na descrição para você comprar sua pulseirinha aí parafusada. Esse aqui é meu, usar no carro. Esse aqui é meu também. E esses aqui é para venda, tá? Aí o pessoal que tá querendo ir o 13, tá? Pode comprar aí comigo no meu site aí, no nosso site aí, que a gente vai estar enviando, tá? Vamos ver aqui o Rio 13. Ai, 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 olha aí. Maravilha, acabamento perfeito. Perfeito. Esse aqui é o preto, né? Olha aí, ó. Série 6, 44. Botão perfeito. Tudo perfeito. Tela perfeita. Vamos ligar aqui, ver se tem carga. Vou olhar aqui, ver se o China tem. Opa! Bem-vindo, welcome. Aqui o China mandou aqui, ó. Peliculazinha de brinde. Película protetora. Aqui, protetora da case. A película para tela. E aqui o manual e o carregador sem fio aqui, wireless. Perfeito, perfeito, perfeito. Vamos lá, vamos fazer aqui o teste. Olha aí. Olha aí, que maravilha. Bonita, hein, essa face watch. Ai, ai, ai. Vamos ver aqui. Vamos contar. Quantas tem? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, ou 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Olha aí, 50 face watch, tá? A que eu acho mais legal é essa daqui. Essa aqui é uma que eu acho legal, mas eu acho mais legal essa.
pincel completinho aí, ó. Um brilho muito top, tem um brilho muito bom. E o 13, tá? Ele faz e recebe ligações, tá aqui, ó, a saída do alto-falante e aqui o microfone, tá? Tem carregamento por wireless. Esse aqui é o de 44 mm. Vamos testar aqui nessa pulseirinha também, que eu ganhei, ó. Essa pulseirinha aqui, pessoal, ele usa, tá? Dependendo do tamanho. Esse aqui é o de 44, então ele vai usar pulseiras de 44 e 42. Parte de cima aqui, aperta aqui, colocar por esse lado aqui, que sempre eu acho melhor. Aqui dá uma apertadinha aqui para entrar melhor. Prontinho. Aqui. Colocar desse lado. Entrou do lado, entra do outro. Aí, ó. Perfeito. Perfeito aí, ó. O reloginho aí, ó. Pra quem tem braço fino. Ó, eu tenho um braço fino, tá, pessoal? Vou colocar aqui, ó. Essa pulseirinha aqui, ó, é a média, não é a P. Tem a Pzinha também nessa pulseira. Mas já fica perfeitão, ó. Né? Coloquei aqui pra dentro. Olha aí. Olha aí que maravilha. Não tá ligando a tela automático. Vamos ver aqui. Se tem aqui as configurações de fazer ele ligar a tela sozinho. Aqui só brilho. É, pessoal, aí, ó. Muito top. Eu acho que é no app que configura, né? Aqui, ó. Display, reset, sobre. Vamos aqui em sobre. Olha aí. W56, tá, pessoal? Para vocês verem esse original. Tipo B. Última atualização ali, já mostra tudo. Perfeitão aí. Vamos ver aqui como que funciona. Puxou pro lado direito, ele vem para o menu de esportes, ó, pessoal. Bem completo aí, ó. Tem o que? Tem caminhada, tem corrida. Deixa eu ver aqui como é que tá a linguagem dele. A linguagem, ele tem várias linguagens, tá, pessoal? Esse aqui tem várias linguagens, incluindo português. Deixa eu ver aqui, ó, linguagem, ó, ele tá em inglês, ó, vocês podem ver. Aí eu venho aqui, ó, em auto sync. Vamos aqui, auto sync, ABC, auto sync. Vamos colocar off, que ele deixa a gente alterar, ó. Ó, português, ó, Brasil português. Pronto. Já está configurado para português. Agora é só puxar aqui, ó. Ele ainda continua em inglês, mas já colocou aqui, ó. Esporte, exercício, né? Size. Deixa eu ver aqui se ele tem alguma coisa aqui. Desenho. Já tem em português. Está em português. Brasil. Tudo certo. Tá. Vamos lá. O que dá para mexer mais aqui, ó? Tem oxigenação no sangue, tem câmera, tem despertador, tem calculadora. O que, que é isso aqui? Ah, esse aqui, ó, pessoal, para a tela ligar sozinha. Wake up gesture. Deixou ligado, ele vai desligar, ó. Quando você olhar, ele liga a tela, tá? É aqui que ativa essa função, tá, pessoal? Aqui, ó, fazer e recebe ligações. É, deixa eu ver aqui, ó, de cima para baixo vem para o menu rápido. Eu gosto desse menu aqui, ó, de 9 aplicativos, tá? Tem esses dois aqui, ó, Smart Style e 9 aplicativos. O 9 aplicativo é aquele das bolinhas, tá, pessoal? Olha aí, ó, bem grande, é mais fácil, eu acho mais fácil de mexer. Aqui ele vai mostrar, né, um resumo das ligações. Aqui, ó, teclado para você fazer ligações. Aqui vai estar a agenda, que após você configurar. Mensagens, tá? Notificações também, é tudo quando você configurar. Aqui, ó, passos, ó, esporte, caminhada. Aqui, nesse aqui é o que? Aqui é para escolher o menu. Vamos aqui para o próximo: monitoramento do sono, batimento cardíaco, né? Frequencímetro. Aqui, vamos ver esse aqui, ó, de esportes. Aí, aqui. Ou para baixar o aplicativo,
Aqui é o resumo, né, dos seus esportes. Aqui a sua temperatura corporal. Vamos ver aqui a minha. Deixa eu ver como é que tá aqui a temperatura nessa época de Covid. A gente tem que estar sempre monitorando aí a temperatura. Olha aí, 36,2. Tá beleza, né? Tão limpo aí. Vamos lá, aqui, ó. Aqui é o pressão sanguínea, alarme, calendário, play da música, câmera, o que é isso aqui? Cronômetro, calculadora, aqui o ICAP gesto, aqui é o idioma, aqui as configurações. Cara, ele tem um brilho muito top, ó, porque eu tô com um refletor aqui e ele tá brilhando muito bem, tá? Não tenho o que reclamar, ó. Aqui, ó, sedentarismo, para ele ficar ali me notificando. Vou testar o app, oxigenação no sangue. Então, esse relógio é completinho, tá? Ivo 13 com 50 face watts, tá? A prova d'água. Aqui, ó, para cima eram as notificações. Só que como não tá conectado, não vai entrar. Para trocar as face, aperta e segura, né? Toda a linha Ivo é assim. Aperta e segura. E você escolhe a que mais lhe agrada, né? Olha aí, que maravilha. Muito lindo, tá? Vem com os dois botões, nenhum é fake. Olha aí, pessoal. Aí tem a linha mais barata dele, né? Que é o W46, né, pessoal? W46 é o light desse aqui, que é o mais em conta, né? É. Então é isso aí, pessoal. Olha que relógio bonito. Vamos ver aqui, ó. Parece que esse aqui é prata, ó. Tem aqui na caixinha. É o prata mesmo, ó. Pratinho aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Olha o prata. Que maravilha de acabamento, tá? Maravilha de acabamento. Muito lindo mesmo. Muito lindo. Tela full, faz e recebe ligações. Ele usa pulseira de 44, 42, né? Este modelo. Eu não sei se eu pedi rosé, não. Só prata, preto. Prata e preto. Não pedi nenhum rosé, porque o rosé, pessoal, vende pouco aqui na minha cidade, ó. Vende muito pouco. Muito top aqui. Então, pessoal, esse aqui foi o nosso unboxing de hoje, tá? Depois eu vou fazer um review aí, falando mais sobre ele aí, né? Pra gente detalhar mais um pouco. Mas você que tá com interesse de comprar para revenda ou para uso próprio, os links estão na descrição, tá? Basta você estar pedindo aí por esses links aí, que são todos de fornecedores de confiança. Um forte abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!